Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac, lhe dou boas-vindas e, claro, gostaria de compartilhar com você alguns minutos de crescimento e de sabedoria. Bem, nosso tema é o Ho'oponopono. Você que está chegando agora no nosso canal, não conhece ao certo a prática do Ho'oponopono? Já assistiu alguns vídeos, mas ainda tem algumas dúvidas? Estou aqui para esclarecê-las. Ho'oponopono, ele é uma técnica baseada numa filosofia chamada filosofia runa, praticada pelos kahunas. Os kahunas eram um povo de curadores do Havaí. E toda essa sabedoria milenar, séculos e séculos, chegou até nós. Chegou até nós nos proporcionando uma ferramenta, o Ho'oponopono, no qual nós podemos praticar na nossa vida diária de uma maneira muito bem simples e assim nos reconciliar, ou seja, corrigir os erros. Muitas pessoas me perguntam: Dr. Paulo, mas você usa o termo reconciliar? Sim, na verdade o termo correto do Ho'oponopono é o reconciliamento. Reconciliamento de três partes invisíveis do nosso ser, assim declarado pelos kahunas lá na filosofia runa. Precisamos entender que essas três partes é o nosso consciente, o nosso subconsciente e a nossa alma, ou seja, a nossa essência. Então veja bem, hoje nós temos uma facilidade para entender as coisas. Então, se você chega para mim com um determinado problema e eu falo sobre esse problema para você, no final você fala assim: bom, eu entendi, Dr. Paulo. Entender é uma coisa da mente consciente. Aqui você guarda memórias, relatos, está tudo aqui. Você tem a lógica da coisa. Consciente. Então você: Dr. Paulo, tudo que o senhor falou, eu sei. Pronto. Como você sabe. Mas na hora do praticar, na hora de colocar realmente em ação determinadas ferramentas no seu dia a dia, diante de algumas situações mais complexas, de desafios, sejam eles nas áreas de relacionamento, seja na área financeira, quando você vai colocar essas estruturas para trabalhar, você sabe. Mas espera aí, de repente você sente de uma maneira diferente e fica um choque entre a sua mente consciente e o seu emocional, que está guardado para os kahunas, a memória emocional, assim como outras memórias lá da infância, no nosso subconsciente. Então há um choque entre o saber e o sentir. Esse choque causa um desequilíbrio. Nossa essência, entre aspas, nossa alma, nosso fluxo divino interno, nossa fagulha, nossa chama, ela sente toda essa briga, guerra, luta, batalha interior. Porque você sente de um jeito, mas pensa de um outro, então a sua ação não vai ser correta. Para ser correta, nós temos que ter um reto pensar e um reto sentir. Aí as coisas entram no equilíbrio. Reconciliação significa trazer essa mente consciente com essa mente subconsciente, fazer com que elas conversem a mesma língua. É você pensar e sentir em equilíbrio. Dessa forma, no Ho'oponopono, essa ferramenta faz esse reequilíbrio, reconciliar essas três áreas para que elas tenham a mesma informação e você siga uma vida de paz. O que você mais procura na sua vida? Ah, Dr. Paulo, eu procuro paz. Não é tranquilidade, é uma paz interna, interior, não é fora. Muitas vezes a gente acredita que seja fora. Ah, eu não gosto de barulho, eu não gosto disso, eu vou me isolar. A pessoa se isola. Isola dos barulhos, das outras pessoas,
dos problemas e vai lá, uma casa de campo, fechada, no meio da mata. De repente o passarinho piando todo dia, ou a cigarra, ela não aguenta mais. Ou então um barulho, que para ela já é barulho, né? Para nós, aquela cachoeira caindo é uma maravilha. Para a pessoa já é incômodo. Então, onde ela for, ela não vai encontrar paz. Por quê? Ela vai carregar uma bagagem consigo, e essa bagagem é interna. Se você estabelece uma reconciliação entre esses três níveis, essas três eus, essas três consciências, aí você tem uma jornada melhor. É isso que propõe o Ho'oponopono. A limpeza, a correção. Tem coisas no teu subconsciente que hoje afloram e faz você tomar atitudes mecânicas, automáticas, que não te ajuda. Muito pelo contrário, te sabota. Quer um exemplo? Imagine que o teu relacionamento não dá certo hoje. Aí depois você vai com os mesmos hábitos para o próximo, e para o próximo, e para o próximo. Parece que são padrões que estão lá. Aí você fala assim, na minha vida nada dá certo. Está tudo errado. Não funciona, as coisas não funcionam, parece que eu tenho uma ferida. E cria-se a ferida. O que o Ho'oponopono faz? Vai limpar essa ferida. Ele vai mostrar que você tem processos repetitivos e que há necessidade de fazer essa limpeza. Ho'oponopono é a reconciliação dessas três consciências. Então é fundamental que a gente entenda isso. Agora, não é coerente você chegar com uma oração de Ho'oponopono, iniciar uma prática, mas não conhecer nada da filosofia que existe por trás. E a pessoa não quer nem saber de filosofia. Então, imagine que você vai praticar uma coisa que você não faz a mínima ideia do que está acontecendo. No meu ponto de vista, isso é completamente incoerente. Então tem pessoas que me perguntam, Dr. Paulo, eu posso praticar o Ho'oponopono sem conhecer nada, sem fazer curso, sem nada? Eu falo, pode. Mas você também tem como uma obrigação pessoal a nível de crescimento conhecer as raízes do Ho'oponopono. Quem eram essas pessoas que praticavam? Como era feito? Qual a ideia que eles tinham sobre tudo isso? Então você vai se preenchendo de um conhecimento e do entendimento que vai te libertar de muitas amarras. Principalmente quando nós chegamos nos sete pilares do Ho'oponopono. Você pode ver que eu tenho sete vídeos sobre os sete pilares do Ho'oponopono. E tem muito o que falar sobre esses sete pilares. Nós temos 3 horas lá de vídeo. Mas existe uma infinidade de coisas. Tanto é que nós temos uma roda, que nessa roda nós estamos criando um curso básico para você trazer aquela roda para a sua vida. E quando você estiver diante dela, você responde todas as suas questões em qualquer área da sua vida. Lá praticamente está uma direção, uma bússola extremamente coerente, clara, para você simplesmente se desvencilhar de qualquer tipo de problema, de qualquer desafio, crescendo ainda. Não empurrando o problema com a barriga ou desistindo no meio do caminho com uma procrastinação. Muito pelo contrário, você vai enfrentar com uma ferramenta em mãos. É simplesmente fantástico e é parte integral da filosofia runa, os praticantes do Ho'oponopono, no qual você pode pegar essa ferramenta e utilizar no seu dia a dia de forma brilhante. Então você tem o Ho'oponopono como uma técnica de cura e uma outra ferramenta como uma filosofia de vida. Não dá para você fazer Ho'oponopono sem entender o universo, a experiência da vida, sem compreender o sonho que você vive, as suas habilidades, a melhor direção, o seu melhor caminho, despertar os seus níveis de consciência. Não dá para fazer isso. Então uma pessoa chega para mim e fala, Dr. Paulo, dá para fazer Ho'oponopono sem eu fazer curso nenhum? Dá. Mas por obrigação pessoal, vai lá. Você não precisa fazer curso comigo. Faz curso com qualquer lugar que tenha como base a seriedade. Como base, levar para você uma mensagem objetiva, clara e não fantasiosa. O que é não fantasiosa? É tudo que se agrega no Ho'oponopono que não faz sentido.
que não está lá na raiz do Ho'oponopono. Eu já estudo Ho'oponopono, a filosofia runa, há muitos anos. E tem coisas que são invencionices. Pode te ajudar na técnica do Ho'oponopono? Até pode ajudar. Mas não faz parte da tradição do Ho'oponopono. Então você está aprendendo uma coisa que às vezes não se encaixa. Então, nada melhor do que você procurar um profissional sério que queira passar para você uma ferramenta, não que você vai ficar repetindo. Quem falar para você que você tem que ficar repetindo, tua vida vai mudar? Há algo errado nisso. Porque a nossa vida não muda repetindo palavras, não. Nossa vida muda quando a gente repete, sente, faz uma parceria com Deus. Você tem dentro de si um propósito de limpeza, de transformação, de mudança, e também faz toda a sua parte para isso. Ho'oponopono, então, não é uma lâmpada mágica. Você se envolve no processo. Você é parte integral do processo e da experiência de vida. Ou seja, você amadurece com isso. Repetir palavras, as pessoas precisam entender. Repetir palavras não vai te amadurecer como ser humano. Isso não existe. Pensa comigo. Não adianta ficar repetindo palavras nas quais você não assente internamente, não vibra na tua essência, não vibra na tua alma, não vibra no teu consciente, no teu subconsciente, não reconcilia você com a vida. O que adianta eu fazer tudo isso se eu não aceito a minha vida, se eu não aceito algumas experiências que eu tive na minha vida? É completamente incoerente isso. Pensa comigo. Agora, uma vez que você utiliza a prática do Ho'oponopono como uma limpeza, uma cura, e vai agregar a filosofia dessa extraordinária filosofia no seu dia a dia, aí as coisas começam a mudar. Por quê? Porque a tua consciência muda. Você muda. Tudo muda. A percepção do mundo muda. E é simples. Está te causando bem. Está lhe trazendo o melhor. Aqui ninguém fala sobre o pior. Aqui a gente não fala sobre problema. A gente fala sobre desafios. Aqui a gente fala sobre as suas habilidades. A descoberta das habilidades. Agora, como que eu vou descobrir uma habilidade se eu só fico lá entoando aqueles mantras, entre aspas, aquelas palavras de luz? Como que eu vou crescer? A vida é prática. Você tem que se jogar na experiência. Tem que vivenciar, tem que se desafiar. Isso é o essencial para você crescer. Então, Ho'oponopono é isso. Por isso eu lhe dou boas-vindas a utilizar essa maravilhosa técnica de cura, de reconciliação. Se aprofunde cada vez mais, você vai descobrir um manancial gigantesco de sabedoria que vai te dar paz, tranquilidade e entendimento, aceitação. Imagina, você passa tantos momentos na sua vida que você acaba tendo revolta, está frustrado, decepcionado, porque não entende o que está acontecendo. É muita dor, muito sofrimento, você bate a cabeça aqui, bate a cabeça ali, uma área da tua vida não está certa, você conserta essa, piora aquela. Então, a gente simplesmente vai vivendo como se fosse um fluxo sem uma bússola. E aí, é claro, nós vamos sofrendo. Então, hoje eu convido você para você aprender profundamente sobre o Ho'oponopono. Por isso eu falo, no nosso WhatsApp, no dia 10 de abril, nós teremos o curso Ho'oponopono Básico. Você aprende pelo WhatsApp. Dia 10 de abril nós teremos o Ho'oponopono Masterclass, que é o nível avançado. E depois nós temos também outros dois cursos. O curso da gratidão, que é um curso isolado, que vai trazer a você esse mecanismo da gratidão. Mas não vai trazer enfeitando a sua vida. Vai trazer aqui na tua alma, no teu coração, na tua vibração, pessoal. Onde vai mexer na tua consciência. E nós temos também, no dia 10 de abril, 12 dias de cura das feridas emocionais. Então eu trago para você 4 cursos que estão sendo lançados agora em abril.
sendo lançados, não, estão na pauta das matrículas, porque um já é a sexta turma, o outro já é a segunda turma, o outro é a terceira turma, todos já estão encaixados em turmas que vem vindo ao longo do tempo. Fica aqui para você o meu convite, vem fazer conosco o curso do Ho'oponopono. Eu me comprometo com você, se você acabar o curso de Ho'oponopono e falar assim, eu não gostei, é só você falar isso, eu não gostei, pronto, nós devolvemos o dinheiro para você. Porque é impossível alguém chegar ao final do curso e não ter ocorrido alguma mudança na sua vida. Eu garanto isso para você. Vem conosco, uma plataforma simples, WhatsApp, 3 aulas por dia, das 7 ao meio-dia você recebe, 3 aulas, às vezes alguns anexos de práticas importantes. O curso é todo prático, ele não tem aquele negócio de você só refletir, não, você vai fazer uma prática, você tem que fazer a prática. Todos os nossos cursos têm uma prática, sem exceção, sem exceção. Todo dia alguma coisa você tem que fazer, nem que seja uma prática reflexiva, mas você tem que participar, você tem que simplesmente mergulhar no curso. Esse é o convite que nós fazemos para você, convite de reconciliação, reconciliar novamente 3 coisas, reconciliar-se com a sua vida, com Deus e com você. 3 coisas essenciais, que a partir do momento que nós entendemos esse mecanismo e nos reconciliamos, a nossa vida vai mudar. Fica o convite para você, 10 de abril, no nosso site, eu encontro você lá. Abaixo, nós deixamos nosso WhatsApp, entre, se você não puder fazer o curso agora, não tem problema, entre aqui no nosso WhatsApp, peça as nossas mensagens de sabedoria, todo dia uma mensagem para você, eu tenho certeza que vai fazer muito bem para a sua existência. Forte abraço, eu encontro você no dia 10 de abril. Até lá!